passare in nostra riga e poi uscire a passare. No, mi succederà, mi sono succederà che mi deciderà. Ma se tu non sei tu, non sei tu da, non sei tu da, non sei tu da. Të mbajnë pësot për mërija, këpijit se të pjotën të dujë. E fërës bishtë sa, këve bishtë pëndamë, e në majhë më bishtë prabë, këtë bishtë në qërë. Seja qual for a altitude, para andar a falar, leva a viagem a estar para chegar lá da sombra. Eu gosto do meu emprego, até acho que sei, mas peço para o quê? Mas já que às vezes me chateia, alguma velha feia que nunca vai para comer. Eu a vejo a senhora, também pus no meu lugar, e sempre é tão ruim. Amanhã quando acordei, sabe o que encontrei? Foi a cama de ser em mim! Eu que sou turista veterano, já viajo há muitos anos, quero de inferno, quero de... Na minha arte sou maduro, e aquilo que quis ver está seguro, não tira os pés do chão. Eu também gosto de viajar, eu também gosto de viajar, também gosto de ajudar, mas tens preciso de ver. Está na caixa da extração, porque muito julgam que os balões estão para a coisa para ti. Eu fui piloto na guerra! Foi São Paulo, isso é! Fiquei a ser conhecido, sempre fui com o filho, e dava medicina para um rapaz comum! Aquele que viaja na sala, passa
tem culpa do que faz, do que fazem. É uma vida passear, mas para estar de falar, também se passa mal do caso. Às vezes me está...
Em primeiro lugar, o Pedro Vitória, que faz narrador desta dança e repadro nas últimas cenas da dança. Pedro Vitória. Em segundo lugar, o Lino Menezes, que faz do chefe dos Estados naquele tempo da Alemanha, que mais conhecido. Em terceiro lugar, Luciano Simão e Manuel Leal. Luciano Simão, que faz o Polícia Carrasco daquele tempo. E Manuel Leal, o passareiro, o homem das chaves da cadeia. Em quarto lugar, Francisco Costa e Alice Vitória, Beata Aguiar e Ana Aguiar. São os pais e pais, os dois compadecer da dança e acabem por ser vestidos e ficam todos preparados. Em seguida, Manuel Lucas, o Vitor Americano, que passa naquele tempo de visita pela Alemanha, que vai conseguir achar duas crianças e os vai apropriar por filhos. Em último lugar, Alexandre Coelho e Fátima Ferreira, aquele casal que vai aparecer mais tarde, que vai substituir as crianças pequenas, são aqueles que vão para os Estados Unidos e cujos regressem dos Estados Unidos à procura dos seus pais na Alemanha. Em seguida, conheci mais toda a gente do Isto, do nosso mestre José Brasil, e os outros que estão salvados todos, todos eles das presidências rurais da nossa Ilha Terceira. Thank you.
esas horas hay que ganar su Canadá. Ora, pois a Cristo andava uma suprema majestade, nós iríamos sempre estar. Somos da ilha de Jesus, aonde se ergue uma cruz em todos os campanários, onde existe a graça divina numa hóstia pequenina de frente a todos.